Eu podia escolher esses dois banners. Esses dois banners aqui. O banner do Rusbando ou o banner das Wife? Wife. É, o único bicho que eu poderia querer aqui é esse aqui, o Dantes. Por quê? Simplesmente porque ele é Danganronpa Face. Ele é desenhado pelo meu artista de Danganronpa, então o único motivo de eu querer ele. Mas, sinceramente, esse aqui eu já tenho, que é o Gilgamesh Cast, eu já tenho. E o Robin Hood, ele é fixo pra existir, então ninguém liga. Já essa aqui não, aqui temos aqui a nossa queridíssima Ibaraki. Ela é uma lança muito forte, sério. Uma lança single target muito forte. E aqui a Joana... A Joana Art. Ela não é um arte muito forte, mas ela é OE e eu preciso muito de arte OE, mano. Então, dois. E bora, vou gastar... Eu planejo gastar aqui esses 10 tickets que eu ganhei hoje em um roll. Se não vier, vem o que Deus quiser, então bora. Primeiro rolo 10 tickets, depois... Primeiro rodo 5 tickets, depois um roll, aí termino com os outros tickets. Eu planejo rodar basicamente tudo aqui, então vamos lá. Vamos ver o que é que vem aqui, bora lá, servo, opa! Brilha, não brilhou. Fuminha pra começar, né? Ai, vamos lá, né? O que é que mais pode vir? Bora lá. Chegou fuminha. Próximo bonequinho aqui, vamos ver. Cê é lixo. Obviamente cê é lixo. Vai se fuder. Jogo. Pelo menos dá uma cê do evento. Assim eu vou poder farmar melhor no evento. Dá uma cê do evento. Não dá cê é lixo não, meu Deus do céu. Tá, vamos lá. Cê é... Ah, mano, aí se... Mano. Me dá um C de evento, não sei, lixo, mano. Pelo menos não foi um querer ser camisa. Se tivesse não querer ser camisa, eu ia chorar. Aí eu ia chorar de verdade, eu falo mesmo. Cê é... Ah, qual é, velho? Eu não quero o pai da rim, mano. Ah, falei nisso... Fala em pai da rim. E aí, Rogerinho, como é que tá sendo aí o... Tu viu lá o primeiro episódio de Fate Zero, mano. Tá começando a ver que tá viciado em Fate, rapaz. Ó, o primeiro EP, tirando aquele velho, extremamente FDP, foi bom. Meu Deus do céu, mano. Rogerinho, parece que rodar em live não me dá sorte, mano. Bem nada até agora. Tá, rodar o roll aqui. Rodar o roll. Bem-vindo à minha vida quando eu resolver uma partida. Olha, Rogério, eu tô dedicando esse roll a ti, cara. Se não vier nada, a culpa é tua. Se não vier nada, a culpa é minha. A culpa é tua, cara. Você é esperto nas Fates. A culpa é tua, cara. Oh, Blitz, se não vi nada, eu te compenso depois. Ah, mano. Eu fiquei triste, mano. Quando vem esse ano, começar, pode ser que não vai vir nada depois. Cê é lixo. Ô, delícia. É pra isso que eu jogo Fate. É pra vir se é lixo. Só que eu nunca vou usar na minha vida. Eu só vou queimar. Aí, uma saia do evento. Pelo menos uma saia do evento. Alguma coisa. Tá parecendo que eu no Genshin. Cara, vocês que jogam Genshin, vocês têm sorte. Porque no Genshin, em determinada... Brilha. Ah, mas... No Genshin, pelo menos se vocês rodarem um certo número de... Eu não sei se der um certo número de tiro, já é um 5-stella garantido. Aqui não tem nada garantido. É totalmente sorte cagada. Pode ser ali, ô meu Deus do céu. Cara, se for pra me dar save, dá pra você deve ficar disso. Azar até o fim. Ah, mano, isso aqui é só tristeza, velho. Eu não sei nem por que eu ainda jogo isso aqui. Sinceramente, não vem nada de bom pra mim. Waifus? Waifus? Sinceramente, faz sentido. Serenity. Ah, Serenity eu já te tenho, mano. Não quero mais, não. Elas pelo menos eu sou nível 41, então tá de boas. Olha, pelo menos vem baraquinha, velho. Ela é 4 estrelas, não é nem assim que estão no banner, é a 4, velho. Pelo menos vem ela. Olha, demorou um tempinho, será que vem alguma coisa? Ah, cê é, mano, vai se fuder. Aê, cadeia! Pode chamar o FBI para o Sora, pessoal. Cadeia, oh meu Deus do céu, velho. Kalila. Outro cê do evento? Já veio tua cê de evento. Alguma coisa. Ah, mano, vai ver que o celular fechou de novo. Eu tô no meio de um roll, bicho fecha. Vai se fuder, celular, não fecha não. Biquínis. Agora eu vou passar minha senha, mano. Vai se ferrar. Vou ter que mudar depois. O
cara só tá vindo CE, velho. Não tá vindo nenhum bicho. Nenhum boneco. Bora, mano. Vem com a boa, vem com a boa. Kalila, pior que eu ri, eu financei isso, Diogo. Não sinta mal, Kalila. Xenofobia é sempre bom. O que, cara? O que tá falando? O que? Diogo falando de xenofobia? Ah, meu Deus do céu, tá. Vê 4 CE. 5 CE. Ai, mano. Ah, tá, né? É, tá. Ainda tem 5. Vamos ter 5. FBI tá fingindo que não tá vendo. É, né? Cara, vai lá. Vai lá, fica indignado. Só pedir duas selfies de biquíni. Ah, Maputo, vai se fuder. Maputo! Macarrão? Mano, porque... Eu sabia, mano. Esse não é meu horário. Meu horário já vai ser de manhã. Né? Eu acabo de acordar, eu ligo essa porra, mano, e busco os servos bons. Servo. Opa. Será que vem? Brilha. Nossa, não brilha mais. Assista a série do Amor e do Sora pra entender a referência. Eu não entendi. Ué? Mas assista mesmo assim. Ué? É só entrar no canal aqui que tá aqui no... Na parte de baixo aqui do joguinho. Entrem aí, vocês vão ver minha série de horror. No seu time vai estar aparecendo o Dio, então vamos lá ver. Mas cadê, mano? Aí se fudeu do que é, mas cadê? Você acabou de ganhar essa? Eu ganhei outra. Olha, Sora, o FBI tá cada vez mais perto de você. Cuidado. É, tu acha que eu tô feliz com isso? Acho. Ah, cê é lixo. Tá, segunda invocação, vamos. Olha, tu tem chance de ver alguma coisa ainda. Eu não acredito muito, mas tu tem chance de vir. Por favor, venha. Eita, brilhou arco-íris, brilhou dourado, alguma coisa. Só, na última vez alguma coisa, vamos lá. Lança, Ibaraki. Ibaraki, aí sim, pronto, é Ibaraki. Ô, delícia. Tá vendo, galera? Sempre acredite no coração das cartas. Vai lá, vale. Ainda tem chance de vir a Joana. Vem, Joana. Ah, você. Outra cê da Musashi. O pai! Tá. Muito pai. Tá. Nunu, tá. Pelo menos vem aí, Baraki. Traz o Resident Evil aí, pô. Resident Evil! Eu não tenho Resident Evil. O que é que tu acha que eu sou, velho? Tu acha que eu sou o Rogério pra ter PC foda? Oh, tá achando que eu sou o Diogo? Tu acha que eu sou o Diogo? O Diogo é que ganha dinheiro com o canal dele, velho. Eu tô aqui só pro hobby mesmo, velho. Tá, beleza, velho. Pelo menos veio uma. Se não tivesse vindo nada, eu ia ser obrigado a rodar mais um roll. Aí eu ia ficar puto que não ia vir nada aí. E ia ser o ciclo infinito de duas. Pelo menos veio uma. Já que veio uma, eu já tô feliz. O do Roger deve ter uns 5 cooler. 4 cooler. É, realmente. Rogerinho ama um de 4. Olha que coisa bonita. Pelo menos vem aí Baraka. A Baraka vai ser forte, single target. É, eu tô feliz com a Baraka.